vocês querem ao Natal? Ho, ho, ho. E o Pai Natal dá colinho e trabalha em centros comerciais. O Pai Natal é um burlão. Não. Nunca tive essa apetência. Não acho graça essa. Embora lá em casa depois há sempre uma reunião de família que se faz, que se disfarça de Pai Natal. Costumava, eu que sou muito brincalhona, gostava muito de fazer essas coisas. Mas eles agora já estão crescidos, estão lá na vida deles. Para mim, naquela altura, era importante fazer esse statement. Um, dois, três! Ah, e cartões? Já enviaram? A pessoas que já nem se lembram se existem, mas é moda e fica bem. Natal é só para o rico.